Oi, migues, tudo bem com vocês? Eu sou a Lê e seja bem-vinda ao meu canal. Como eu criei este canal para mostrar a minha rotina diária, tudo que eu faço, nada melhor do que eu mostrar esse momento que é tão especial para mim, que é o meu devocional que eu faço todos os dias pela manhã. Depois que eu comecei a fazer o meu devocional, muitas coisas mudaram na minha vida para melhor, claro. E quando eu decidi ler a Bíblia, eu quis ler a Bíblia em um ano. E eu consegui ler a Bíblia inteira em um ano. Hoje eu faço diferente, eu não estou lendo em ordem cronológica. Eu escolho um livro dos quais eu mais gostei e vou reler. Então, este ano eu estou fazendo assim. Eu escolho um livro e leio aquele livro todo. Depois eu vou para o próximo livro sem seguir exatamente uma ordem. E eu faço isso todas as manhãs. Assim que eu acordo, eu vou fazer o meu devocional. Porque para mim virou um hábito. Hoje eu não consigo mais ficar sem. No começo foi um pouquinho difícil acostumar. Mas como tudo na vida, se a gente persiste, a gente acostuma, é a mesma coisa. Eu acostumei e hoje me preenche de uma forma que quando eu não faço, parece que tem um vazio, tá faltando alguma coisa, e realmente tá, né? Então eu não deixo de fazer o meu devocional. Tudo que eu tenho que fazer, eu tenho que encaixar no horário da manhã e um pouco da tarde, que é o tempo que eu tenho disponível. E eu escolhi o primeiro horário, a mente tá tranquila, você acorda com a mente limpa, não tá com um monte de coisa na cabeça. Então, para mim, é o melhor horário mesmo. E aí, depois que eu termino meu devocional, eu estou pronta para continuar o meu dia com os meus afazeres. Então, eu quis compartilhar isso com vocês, até para vocês se inspirarem. Se caso vocês não fazem, vocês começarem a fazer. Não precisa começar já lendo um capítulo inteiro. Começa com um versículo por dia. E vai pesquisando aquele versículo, se você não entendeu, busca a interpretação daquele versículo na internet, que você vai sim ser esclarecida, porque às vezes as pessoas não leem a Bíblia porque acham difícil, acham complexa, mas é só uma questão de você insistir, você ler, não entendeu, vai buscar o conhecimento daquilo ali, vai buscar a interpretação daquele versículo, e aí sua mente vai abrir. E Deus fala com a gente através da palavra. Às vezes você lê e você não precisa nem interpretar, porque já está ali, já está falando contigo. Você entende que aquele versículo é para você, que Deus está falando com você. Então é muito prazeroso, gente, é muito gratificante, é maravilhoso. Hoje eu não fico sem. Então é por isso que eu quis trazer para vocês este momento tão precioso. Então acompanha aí o vídeo do meu devocional. Bom, antes de ler a Bíblia, eu começo com uma oração. Então, eu já fiz a minha oração, só não gravei. Mas eu já conversei com Deus, já agradeci pelo dia, por tudo que eu tenho. E aí, sim, eu começo a ler a Bíblia. Eu estou lendo um capítulo por dia. Depois que eu leio, eu sempre vejo algum vídeo no YouTube e depois eu faço as minhas anotações. Cada dia eu conheço um pouco mais de Deus. E quanto mais eu conheço a Deus, mais eu conheço a mim mesma. Quando buscamos sabedoria, aprendemos que obedecer a Deus é a melhor alternativa, tanto para enriquecer o nosso conhecimento com Deus, como o nosso prazer na vida diária. A mulher que conhece a Deus, ela se torna uma mulher sábia. E a mulher sábia é confiante. Ela não teme, pois confia em Deus. Ela confia em um Deus sábio e bondoso que está no controle de todas as coisas. O que te preocupas? As finanças? Seu cônjuge? Seus filhos? A mulher sábia entende que Deus é digno de confiança e que Ele pode e fará tudo para o nosso bem e para a sua glória.
Busque sabedoria através da Bíblia. A sabedoria é a chave da vida. E só o fato de buscar a sabedoria é por si só um passo de sabedoria. Bom, gente, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, aproveita, compartilha, curte o vídeo para me ajudar aqui na divulgação desse canal. Se inscreve se você não é inscrito e ativa o sininho para vocês receberem as notificações dos próximos vídeos. Eu espero que você tenha se inspirado a começar a fazer seu devocional e tenha certeza que a sua vida será abençoada. Um beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!